a comunicação do SBT foi a primeira área em televisão que abriu a casa para blogueiros. Nossa. Porque as emissoras tinham preconceito com blogueiros. Porque blogueiro não era jornalista, blogueiro era pequenininho, blogueiro não ia te dar exposição. Repercussão também, repercussão, né? Exposição. Uhum. Olha o que aconteceu. Hoje os blogueiros têm mais exposição que muitos jornalistas. É, mas...